O brasileiro acha que paga muitos impostos? Domingo, no Fantástico, uma pesquisa exclusiva revela. De cada 10 brasileiros, 9 acham que não deveria haver impostos sobre os alimentos. A pesquisa mostra também a opinião das pessoas sobre o imposto único. E você, como gostaria de gastar o dinheiro recolhido pelo governo? Segurança ou educação? Domingo, no Fantástico. Oferecimento Banco Sudameris. 80 anos de solidez e segurança.